Estou aqui para mais uma brincadeira. Vamos fazer hoje uma brincadeira bem legal. Para essa brincadeira, eu vou precisar da ajuda do Zoiudo. Zoiudo está aqui para me ajudar. E nós hoje vamos ter a participação especial de mais um amiguinho. Será que amiguinho vai ser esse? Quem adivinha? Ele está chegando. Ele vem brincar com a gente. Vai ser uma brincadeira bem legal e vocês precisam me ajudar, tá bom? Olha só. Oi, turminha! Tudo bem por aí? Como vocês estão? Se cuidando na quarentena para voltarmos logo para a escola? Oi, Jacazé! Tudo bem com você? Olá, tia Maíra! Comigo está tudo bem, sim! Você está a fim de brincar, Jacazé? Claro que eu quero! Quem quer brincar comigo? Eu adoro brincadeiras! Qual vai ser a brincadeira de hoje? Jacazé! Uma brincadeira bem legal, Jacazé. Acho que você de casa vai gostar. Você, Jacazé, vai gostar. Antes da nossa brincadeira, vamos ouvir uma musiquinha que faz parte da brincadeira. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela Kids imitando os animais. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela Kids imitando os animais. Como que faz o gato? Miau, miau, miau. E agora o pato? Quá, quá, quá. Como faz o sapo? Rabbit, rabbit, rabbit. Imite o cavalo. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela Kids imitando os animais. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela Kids imitando os animais. Viram só que musiquinha legal, gente? Eu adoro essa musiquinha. Então, turminha, a nossa brincadeira hoje vai ser... Que som esse bichinho faz? Que animalzinho é esse? Você e o Jacazé vão ter que adivinhar o barulho desse bichinho. Zoiudo tá aqui. Eu vou enfiar a mão dentro do Zoiudo. Vou pegar um número. Deixa eu ver. Quando eu pegar esse número, Zoiudo... Número 1. Toca o som aí, Zoiudo. Toca aí pra ver que bichinho é esse. Você sabe, Jacazé, que bichinho é esse? Ó, tia Maíra, esse eu conheço. Esse já visitou a floresta. Eu sei que bichinho é esse. Alguém aí já sabe? Você sabe, Jacazé? Sei, tia Maíra. Ô, Jacazé, então me diz uma coisa. Você não precisa ouvir de novo. Não, já sei qual é, tia Maíra, já sei qual é. Então, que bichinho é esse? É o cachorro, tia Maíra, o cachorro, ele faz au, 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 au. Será que o Jacazé acertou, gente? Vamos ver? Que bichinho é esse, Zoiudo? É o cachorro! Ai, eu sabia, acertei. Tá vendo? O Jacazé acertou. E você aí? Acertou também? Acertou? Parabéns! Vamos ver agora
qual é o próximo bichinho? Vou colocar a mão no zoiudo. Zoiudo, qual vai ser o bichinho, zoiudo? Vamos ver. Número 4. Zoiudo, qual é o som do bichinho do número 4? Maíra, esse eu também sei qual é. Ele mora lá na floresta comigo. Eu sei quem é, eu sei. Sabe, Jacazé? Vamos ouvir mais uma vez. Que bicho é esse, Jacazé? O elefante, tia Maíra. Ele é bem grandão mesmo e tem uma tromba. Você acha que é o elefante? Será qual é o bichinho? Zoiudo, diga aí, Zoiudo, que bichinho é esse? É o elefante! Muito bem! Você acertou bem, Jacazé. Você está acertando tudo, hein? Vamos ver qual é o próximo bichinho. Vamos lá, Zoiudo. Qual será o número? Número 3. Qual é o barulho do número 3, Zoiudo? Tia Maíra, esse tá muito difícil. Eu não conheço esse. Não, Jacazé. Não conheço, não. Não conheço esse, não. Não sei que bicho é esse. Você já sabe qual é, criançada? Sabe? Então, Jacazé, você não conhece esse sonzinho? Não, tia Maíra, esse daí eu não conheço. Tá muito difícil. Você já sabe, criança? Quem aí sabe? Diga aí, Zoiudo, que sonzinho é esse? Isso mesmo, Jacazé, é da vaca. Você não conhece o sonzinho da vaca? Ah, não, tia Maíra. A vaca mora muito longe. Ela mora lá no sítio. Eu não costumo ir lá no sítio. Ah, é mesmo, criançada. O Jacazé lá da floresta. Mas Jacazé, no início do vídeo, falou o sonzinho de alguns animais. Você prestou atenção? Alguns sim. Vamos lá. Vou pegar mais um número aqui. Será qual vai ser o bichinho, Zoiudo? Vamos ver. Agora é o número 2. Qual é, tia Maíra? Diga aí, Zoiudo. Que barulho é esse? Que sonzinho é esse? Toca aí, Zoiudo. Aí, Zoiudo. Ah, eu conheço. Já sei qual é, tia Maíra. Essa eu não vou errar. Esse eu sei. Você sabe, Jacazé? Será que ele sabe, Zoiudo? E você, criançada? Que sonzinho é esse? Que bichinho é esse? Esse é muito fácil, não é? Qual é? Qual é, Zoiudo? Diga aí. É o macaco! O macaco é muito fácil, muito divertido o macaco, não é? Muito bem, Jacazé! Você também acertou? Parabéns! Agora, vamos para mais um sonzinho. Vou pegar, Zoiudo. Qual é o bichinho agora, Zoiudo? Vamos ver. O número 5. Zoiudo, diga aí qual é o bichinho do número 5. Toca, DJ. Esse é fácil. Tia Maíra, tá difícil. Tá difícil, Jacazé. Tá, esse toca de novo. Não já tocou esse não? Não, não tocou não. Toca de novo. Que bichinho é esse, criançada?
Eu acho, tia Maíra, que é um cachorro doente ou com fome. Cachorro? Não, é criançada. Isso é um cachorro? Toca de novo. Não, Jacazé, não é um cachorro. Que bichinho é esse? É o cachorro, eu não conheço. Eu acho que é o cachorro. Não, Jacazé. Toca aí, Zoiudo. Diga aí pra Jacazé, que bichinho é esse? É um gatinho, Jacazé. O gatinho faz miau, miau. Ah, tia Maíra, ele mora lá na fazenda. Ah, eu também não conheço o gatinho. Ah, Jacazé. Veja só, e o gatinho falou no início da música, você não prestou atenção, Jacazé? Tá bom, Jacazé, vamos para o próximo. Será que ele vai acertar esse? É o último, hein, Jacazé? Esse é o último. Número 6. Qual é, Zoiudo? O bichinho do número 6. Toca aí pra gente ouvir. Ah, tia Maíra, esse eu já sei, tia Maíra. Ele mora lá na floresta. Eu entro dentro da água e me escondo dele lá dentro da água, tia Maíra. É, Jacazé? Por quê? Ele é o rei da floresta, tia Maíra. Todo mundo conhece ele. Você já sabe quem é? De quem é esse sonzinho que o Zoiudo tocou? De quem é? É de quem? É de quem, Jacazé? Você tem que falar o nome primeiro. É o leão. Será que o Zoiudo acertou? E você, será que vai acertar? Vamos ver? É o leão! Parabéns! Você acertou todos os bichinhos? Jacazé, você não acertou todos os bichinhos da nossa brincadeira, mas está de parabéns, porque você não conhece todos os bichinhos. Alguns moram na floresta com ele, ele reconheceu. Os outros que moram lá no sítio, o Jacazé não reconheceu. Mas vamos dançar mais um pouquinho? Como faz o cachorro? Au, au, au! E agora um porco. Oink, oink, oink! E o pintinho fofo. Piu, piu, piu! Agora imita o lobo. Au! Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela Kids imitando os animais. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela Kids imitando os animais. Como faz a vaquinha? Mu, mu, mu! E agora a galinha? Có, có, có! Imite a corujinha. E a ovelha branquinha? Bé! Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela Kids imitando os animais. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela Kids imitando os animais. E aí, gostaram da nossa música? Gostaram da nossa brincadeira? Foi legal, não foi? Jacazé, muito obrigado por sua participação em nossa aula hoje. Agora, nós vamos deixar a criançada fazer a tarefinha dela e a gente vai dançar mais um pouquinho, tá bom? E você dança daí que a gente vai dançar daqui, beleza? Um beijo